Se eu acertar o nome do seu anime favorito, você tem que se inscrever no canal e deixar o like. Vou começar então. O primeiro que eu vou chutar é Dragon Ball. Não? Tu prefere algum anime com mais história? Então que tal Naruto? Ou você prefere algo maior, tipo One Piece? Pera, não foi nenhum desses? Então vou começar a apelar. Prepara aí. Death Note, Full Metal Alchemist, Hunter x Hunter, Code Geass, Cavaleiros do Zodíaco, Attack on Titan, Pokémon, Samurai X, Tokyo Ghoul, Sword Art Online, Konosuba, Bleach, Fairy Tail, Evangelion, One Punch Man, Sailor Moon, Demon Slayer, Boku no Hero, Nanatsu no Taizai, Haikyuu, Kuroko no Basquete, Spy X Family, e se você achou que eu ia esquecer, Jojo. E aí, acertei? Se sim, comenta aí.